3 days out, Olympia 2023. Integral Medica is gonna take over. Watch out. True. 5 years later, came true. Yeah. Pleasure, brother. Pleasure. Show out, have a great time. Do what you do, have fun. Quem disse que cego não vê estrela, né, Renan? Quem disse que cego não vê estrela? Vê, pô! Ok, mais um dia, mais um ano, mais um Bruno na Flórida. Bodybuilding and fitness para todo o Brasil. Pay-per-view. Comentaristas em português, exclusivo para todos vocês, mas o mais importante, o preço mais em conta, realmente para ajudar todo o Brasil a ter esse acesso diretamente com os melhores do Brasil no palco do Mr. Olympia. Venha fazer parte, acione o pay-per-view aqui, o The Boy deu a dica, você não pode ficar por fora. Vamos embora, é Brasil no Mr. Olympia 2023. Ele é travando ele todo, ó. Isso só mostra o quanto o bodybuilding é um jogo de mudança repentina, né? É dirigindo um carro 300 por hora. Você dá uma erradinha na acelerada, na freada, já era. Eu saí de lá do Brasil com o físico, eu cheguei retido. Tanto é que foi a primeira coisa que eu fui logo atrás, fui atrás de ti, fui atrás de ti. Eu te chamei pra te ver, porque eu sabia que não tava bom, eu conheço meu físico. E aí o Rocha falou, não, dessa vez reteu. E aí ele até falou, incrível como eu seguro tanta água. Tipo assim, e aí foi 2 quilos ontem, bora ver hoje. E aí mandou subir. Olha aqui, mostra pra galera, Vaguinho. Olha a perna. Tá blocado. É, entendeu? Olha aqui. Olha, aqui geralmente segura mais água, mas, ó, pra contar. O músculo tá empurrando mais, a pele mais fina, né? É, a ideia agora é você vai... Essa pele ainda vem encostando mais, a ideia é que você não esvazie muito e essa pele fica soltando. Então fica no... O que a galera erra muito? Fica num processo de esvaziar, deixa o cara ruim, aí depois quer encher e daí não enche o suficiente. Então isso é uma manobra que usava muito lá atrás, muito na antiga, você esvaziava bastante. Agora não, agora você tá vendo, a ideia é que ele vai se mantendo cheio assim nos próximos dias, só a pele vai encostando e a ponto de não chegar no final nem precisar fazer um carb up tão grande porque você já tem o controle da sua preparação, entendeu? Aí você controla, quando você já tem isso controlado, a pele chega fina antes, você não precisa usar tanto diurético, você já vai na diurese natural. Você não precisa carbar tanto, aí não foge dos alimentos que ele está acostumado a comer. Então acho que você está encontrando, cara, o ponto do treino. Porque assim, às vezes encontra o ponto da dieta, faz e vem o treino, estraga o que a dieta está fazendo, entendeu? Vem o treino, esvazia muito, deixa flat. Então é esse ponto aí, é continuar fazendo.
continuar fazendo, vai ter pressão baixa mesmo, vai dar, entendeu? Isso aí é sinal que você tá no ponto de finalização. Não, mas, mano, na casa que eu não tenho medo de passar mal, porque eu falo, até só eu falo assim, olha, qualquer grito que eu der aí, vocês já estão ligados que... Isso é uma parte bacana, porque da outra vez que eu passei mal, eu tava no hotel sozinho. Mano, meu desespero, isso aí. Atrapalhou. Mas no dia 3, agora eu com mais fico na casa, não é possível que vocês vão deixar. Porra, caralho. Mal, né? Mas é isso, estamos caminhando aí então, mais caminhando um dia bem. Próximo demais agora do Olimpiano. Gostou, Rude? Gostei muito. Gostou? Fiquei muito impressionado. A gente sobe sábado, né? Sábado. Ah, tá perfeito. Tá. Eu tava hoje, o Rocha falou assim mesmo, é sábado, né? Eu falei, é sábado. Aí eu, será que eu vi errado? Aí não, é sábado, meet quinta. Então, tipo assim, porque a gente tá planejando, tá indo. Tipo, o peso, pelo menos o peso, já tá no peso que eu tava antes da Bahia. Tipo, na Bahia eu tava com 91, hoje eu tô com 92. Então... O que é bom do Vini, já progrediu da Bahia para cá, então vai subir melhor. Agora, o que eu peço ao Vini é que ele segure as poses fortes dele por mais tempo. Eu às vezes sinto que o Vini sai de uma transição para outra muito rápido. Ele tem que segurar as poses por mais tempo, porque ele é muito forte, principalmente de costas, ficar mais tempo ali. Ali ele vai realmente dar aquele foco nos juízes, que ele é o cara diferenciado. Ninguém tem a dorsal que o Vini tem. É o que ele tem que usar a favor dele. É isso. Vou guardar aqui realmente. Tem que mostrar porque é a melhor parte. É a melhor parte. Vai treinar que horas? Vou deixar a Alfa agora lá na academia. Vou fazer a primeira refeição. Vou por volta de meio-dia. No máximo uma. Mas é porque eu tenho que buscar o Capial, que tá a 30 minutos daqui. Então não tem como eu dizer o horário certo que eu vou treinar. Esse horário a gente vai estar lá hoje. Vai falar, né? A gente vê. Nossa, curtiu? Porra, tá bem diferente de anteontem. Né? Que a galera tava batendo as esporas. Não é? É. Agora mudou bastante. Olha o segredo. Tilápia anabólica. O segredo tá em você se alimentar 100%. O resto é só chamar o Bruno Santos. Back day. Mais um dia aqui no canal. My favorite muscle. Ok? Mais um dia. Mais um ano. Mais um Bruno na Flórida. Diretamente daqui para vocês. Trazendo informação, entretenimento, gatinha e tudo mais. Tudo bem. Bora, time. Bora, cadê a grita de motivação? Rapaz, esse aí tá pancado, hein? Me motivou bastante. Preciso de 4 pré-treino. Depois dessa motivação. Vai ter algumas... Oh, boy! Pretendentes, hein? Free days out. Olympia 2023. Integral América, it's gonna take over. Watch out, number one. Olha quem tá aqui dentro. Leão. É, isso é mais meu brother, porra. Seu brother, né? É, quer ver? Leão. Aí esse sim é. Of course, sim. The best you ever done. Yes, brother. Thank you so much. The best, brother. Thank you so much, brother. You too. Kill it. What are you gonna do, brother? What's your plan? Yeah. Eu escrevi a ele em 2018 que algum dia seria muito bonito compartilhar tarima com ele. He said he texted you in 2018. He said one day would be a dream to step on stage with you. And now the dream come true. 5 years later, came true. Yeah. Pleasure, brother. Pleasure. Show out, have a great time. Do what you do, have fun. All of it, okay? I love this. The legend welcoming the newcomers, the new stars. Yes.
Because he's what, 24 años? 24. 25. Ah, 25. My. The baby. Baby. Plus, seis. Oh, seis is 16. 16 years older. É 16 anos mais velho que você. 16 anos da frente. Eu admiro muito o trabalho dele, porque é um atleta muito consistente e trabalhador. You're very consistent. Your mental state, the way you work, yes, is like. Yes. And Chris Cormier said, Chris Cormier disse que você posa muito bem. Gosta muito da sua pose. Yes. Very good. Yes. Good posing. Very posing. Good. Mm. Agora trago físico pouco mais tamanho, mais lleno e mais confiante. He put some size on, he's gonna come a bit fuller, so he's more confident this time. That's good. Estou contente. Good. Thanks, bro. Bueno. Tchau. Tchau. Thanks, bro. Chegamos aqui na piscina de gym. Breão sempre muito receptivo, né? Todas as vezes que a gente encontra ele, ele tá num bom astral. E um... Diego recebeu elogio de um campeão do Olímpia, que é um feedback melhor que esse. Pré-Olímpia ainda, né? É. Breão é um dos grandes nomes da categoria. Breão acho que tem mais de 40 anos, você vê conservado, tá bem. Tá no formal. Parece que tem 30 anos. Posso fazer uma ordem? Pode. Antes do... O Bruno falou assim, não, o Breão é meu amigo. Aí chegou, entrou na sala. Hey, bro. Cara, ele... E aí? Cumprimentou. Gente, é a mesma da internet. De longe. A mesma intimidade que um monte de gente acha que tem que ser. É, porra. É assim. É, isso é amigo de todos. É, porra. Tem que ser amigo assim. Braguinha, 1-0. E o Bruno, ele tá tirando. Calma! Não faça isso. O dia tá apenas começando. Depois... Depende. Eu tenho um videozinho aqui. Se ele botar esse corte lá, ele que sabe. Chega no fim do dia, o Braguinha tá... É que a próxima, a gente tem que colocar uma câmera no Bruno pra filmar o Braguinha. GoPro. Pesada. Tem que botar pesada. Vão treinar costas, os três juntos? Meu é peito hoje. Treinei costas antes de ontem. Boa. Já dobrei a dose de rango hoje, né? É verdade. Perdi 4 quilinhos. Tem que aumentar. Dei uma passadinha lá na malinha do Brunão já pra chegar mais pesado nos próximos dias. Bora! Bora, mais uma! Vem! Ok! E aí, galera? Dieguito, esse é... Quantos treinos antes do show pra você? Senhor? Quantos treinos antes do show pra você? Quantos treinos faltam antes do show? Hasta que treinamos, Cruz. É sexta-feira? Treino até um dia antes. Sim, um dia antes. Estou fazendo um treino meio-dia e antes da minha quinta refeição faz um aeróbico, mais abdômen e já estou fazendo assim. Cardio de jejum também, uma hora e assim é como estou treinando agora. Os treinamentos estão fortes, repetições altas, 12, 15, boas cargas. Me sinto muito bem. Essa máquina é piada como ela é boa, mano. Tá se divertindo aqui, Cruz. Porra, isso aqui é um... É a Disney do bodybuilder. Você acha que nós podemos um dia ter alguma dessas máquinas? Ou a gente já tem uma na Dark House? Ah, já tem várias máquinas na Dark House e a gente vai melhorar ainda mais. Veio aqui pra pegar o segredo. E levar pra lá, né? Aquele jeito. Já subiu uns quilinhos na viagem ainda não? Não, tá igual, né, mano? Tá que faz o trampo, né, mano?
4 dias out. Estamos aqui no nosso cardio de jejum. Nossa, 4 dias. É você olhar para trás toda a preparação. Essa preparação, por exemplo, eu fiz em 20 semanas, foi quando eu comecei. E você, hoje quando eu acordei, eu olhei o calendário, pô, faltando 4 dias. Com tudo exatamente como a gente planejou, pele, densidade muscular, peso, tudo. É literalmente só aterrissar o avião, esperar o dia do show. Hoje, dia normal que segue, cardio em jejum, 2 refeições até a hora do meu treino, depois mais 2 refeições e cama. E peso hidratando também, então por isso que já começa a ficar um pouco mais lento, perdendo água, né? Mas é o processo e essa é a parte onde não podemos errar. Qualquer detalhe faz diferença nesse momento. E o whey? 100 de aveia. 120 de aveia, uma banana e 40 de whey. Agora o restante é zero carbo. Felizmente, infelizmente. Felizmente tem carbo, infelizmente depois daqui tá de boa. Tipo, tá cheio, hein? É o momento, né? É o momento. E ele tá se mantendo bem, né, cara? Tá. Não tá flat, não. Não, tá. Tem volume ali ainda. Tem volume. Ainda dá pra puxar um treino amanhã. O Rocha veio com um papo de que não quero que eu treine amanhã. Eu falei, Rocha, viaja, 2 dias, 3 dias, beleza. Mas 3 dias sem treinar. Aí já fica a cabeça. Hoje eu vou treinar. Vou. E amanhã também. Vamos ver de manhã. Bora ver amanhã, gente. Mas eu vou. Até então. Eu sempre treino até quarta. Provavelmente nesse vou carregar bem pouquinho. Vou ficar mais descansando. Até porque, na verdade, mano, eu comecei a tirar a solta água ontem, porque foi o dia que eu parei. Tipo assim, sem estresse, sabe? No dia que eu cheguei, missão, vai no supermercado, vai pegar carro, vai não sei o quê. E sabe qual é a pior parte? Dessa vez eu sou o único que dirige direito. Aí eu que tenho que fazer a missão. Você é o motorista, aí, galera. Eu que tenho que fazer a missão, aí ficou pra mim. Mas de boa. Ontem foi peito. Vamos fazer ombro e costa. E amanhã eu fui. Vê de novo. Fechou? Tem uma luz boa pra
mudar a história. Se Deus quiser, né? Tá bem, tá confiante. Mano, eu tô bem e tô confiante porque eu tô trazendo um físico totalmente diferente. Foi aquilo que a gente tava conversando mais cedo. Tipo, dessa vez a gente tá conseguindo tirar a água sem eu estar murchando tanto. Como tu falou, ontem era um físico, hoje já tá sendo outro. Vamos ver amanhã como é que vai estar. Tipo assim, dessa vez eu não tô me sentindo tão debilitado. Tanto é que o Vitor tá puxando, tá indo, como se a gente estivesse lá onde é. Tipo, tá vindo. Por isso agora eu pergunto, tá bom o físico? Por isso eu pergunto, tá bom porque geralmente é pra eu me sentir mais fodido. Eu tô conseguindo treinar direito. Mas, bom, chegando, hora do treino. De manhã vocês viram o cardio. Já fui pra casa, comi duas refeições, descansei um pouco. Agora sim, a hora do treino do upper body. Reta final, a gente faz um treino mais na parte alta completa, né? Tipo, a gente vai ser costas e ombro. Ontem eu fiz peito e ombro. Então, a gente vai mais pronto dessa forma. Vou preparar o meu queridinho. Hildur, sabor Babalu. Parece que eu tô mascando chiclete durante o treino. Eu gosto desse sabor específico.
início. E, como vocês podem ver, até hoje da entrega, né? Final do treino, o cansaço vai tomando conta. Mas é isso. Agora é só voltar pro hotel, voltar pra casa, comer, descansar. E amanhã tem mais. Quinta-feira é o dia do meeting. Dia bom. Vamos lá tirar mais um pouquinho de água. E é isso. Vocês sabem. Quem gostou, deixa seu comentário. Compartilha com seu amigo. Se inscreve no canal aqui da Integral. Pra você acompanhar tudo que tá acontecendo aqui no Mister Olímpia. Deixa seu comentário positivo pra todo o time que estamos aqui se empenhando pra mostrar o melhor pra vocês. Passar tudo pra vocês aqui. Deixa o like. Compartilha. E se inscreve no canal para vocês acompanhar tudo que está acontecendo aqui em Orlando em tempo praticamente real. Tamo junto. Já dá pra gente ver você mesmo num dia baixo carbo, mesmo flat, evolução no seu físico. Entendeu? Então, alguns pontos que eu não vi nessa mesma proximidade de competição, como detalhe de oblíquo, entendeu? E vascularização que você ainda está mantendo, nos outros eu não vi. Então você tem tempo para fazer isso. É num, o que o Rudy está querendo dizer é assim, não ir lá para merda, não ir para merda para tentar recuperar, entendeu? Porque bastante detalhe já tá aí que você não vai precisar ir para merda. Então, para manter esse físico, você não perder algumas características arredondadas que seu físico tem, entendeu? E essa é uma preocupação do Cuts. Inclusive, nos dois últimos campeonatos, foi justamente essa preocupação, só que ele não conhecia meu físico a fundo, né? Então ele, Sasquatch eu subi com 98 quilos, porque ele tava testando ali, tava vendo o que funcionava ou não. E no México ele falou pra mim, você não precisa de tanto carboidrato, você não precisa de carbar tanto. Então a gente vai diminuir um pouco do que a gente fez anteriormente. E foi onde a gente chegou um pouco mais condicionado, inclusive eu cheguei 2 quilos a menos no México, uma semana depois, né? 96. Já agora no Olímpia, eu tô ainda assim, eu preciso medir de novo para saber minha altura real, né? Porque a minha altura do Sasquatch foi 1,80m. Só que eu imaginava que era 1,79.5, que foi quando a minha altura quando eu virei pro. Eu, 1 centímetro a mais, eu ganho 3,5 kg de pau para bater. Então eu poderia bater 98. Hoje eu tô com isso, basicamente, já tô no peso. Agora, se eu bater 1,79 kg, aí eu tenho que bater 94,8. Então eu tenho que tirar mais uns 2,5 kg aí, 3 kg. Então a preocupação dele é justamente essa. Ele não quer me depletar tanto. Ele depleta, mas ele também se preocupa em manter o físico cheio. Eu acho que isso foi o diferencial para os dois últimos campeonatos, né? Eu cheguei bem cheio, com a densidade boa. Algumas pessoas falaram que talvez faltou a condição do Olímpia, por exemplo, mas a gente, como eu percebi que ele está usando todas as armas dele agora. Ele conhece meu físico agora. Então, agora no Olímpia, onde a gente vai trazer esse meio termo que o pessoal estava pedindo, da condição, cintura mais amarrada, condicionamento e o fullness, né, dos dois últimos campeonatos, cheio e condicionado. E eu sinto que a gente tá caminhando para realmente conseguir isso. Tá fazendo quantas refeições de carbo no dia? Duas. Duas? Atualmente duas, 80 gramas de arroz só. Dá 22, 24 gramas de carbo. Dá 48. Eu dando a minha visão sobre o que eu vi do Edivan, a evolução dele do ano passado do Olímpia para essa já tá feita. Competição difícil, com certeza. Mas o Edivan tem um diferencial, ele é diferente de todos. Então ele é um cara que sempre vai se destacar ali. Se ele tiver a oportunidade de ter confronto com os caras de ponta, o Edivan vai criar muitos problemas. Porque assim, a evolução está feita, agora é fazer o preenchimento de uma forma saudável, sem pressa, alinhar ali o carb-up. Eu acredito assim, que o Edivan de todos, isso é uma opinião minha, de todos, é o cara que está mais próximo assim de lutar para vencer um Olímpia. Não, preste atenção, não dizendo que ele vai chegar e vai ganhar o Olímpia, mas ele, nesse momento, é o cara que tem as características, proporções, aonde ele pode brigar de frente com qualquer um. Isso é a minha opinião, Rude Boy. Cada um vai ter a sua opinião, mas o que eu vejo do Edivan é o cara que tem mais possibilidade de brigar de frente a frente com qualquer cara,
nessa linha do Olímpia. Que não é fácil, é difícil, mas ele tem, eu já falei para ele, ele tem que acreditar com as armas que ele tem, que ele consegue brigar com qualquer um. Eu tô confiante justamente porque, além, né, de toda a evolução que a gente teve do ano passado para essa, eu confio muito no Cut, né? Então, inclusive, é a mesma confiança que eu tenho no Rude Boy. Inclusive, eu chamei ele para ele ver meu físico, para dar o feedback real pro Cut, porque agora minha cabeça tá a mil, né? Então, eu não consigo dar o feedback 100% ali do que realmente eu tô vendo. Eu posso estar me vendo, eu tô me vendo sempre na reta final, o atleta ele se vê pior do que ele realmente está. Então, por isso que a maioria, todos os atletas precisam de um coach, precisa de uma pessoa que esteja ali realmente vendo o seu físico e falando o que você tem que fazer. Porque se dependesse de mim, eu ia buscar o máximo de condição possível e ia acontecer a mesma coisa que aconteceu no Olímpia passado, que foi justamente esse o ponto onde o Rude Boy entrou, né? Eu estava fazendo ali por conta própria e estava buscando o máximo de condição, que era justamente todos os feedbacks que eu recebia de todos os campeonatos que eu participava. Traz mais condição. Quando chegou no Olímpia, eu busquei isso, só que eu fui caindo num fundo, né, de um poço, no qual eu busquei ajuda do Rude Boy, e ele me ajudou e a gente conseguiu, de certa forma, reverter até certo ponto ali aquela situação que eu me encontrava, e a gente conseguiu um top 5. Então agora, com o Cuts, né, que inclusive foi o Rude Boy que deu a ideia, falou com o Cuts também, juntamente com o Eric, e a gente conseguiu, né, fazer esse trabalho. O Cuts agora conhece realmente o meu físico, ele tá usando todas as armas agora para a Olímpia. Agora eu vejo realmente que meu físico, a gente vai conseguir esse meio termo, que é a condição do Olímpia, o fullness das duas últimas competições que eu participei. E eu acredito muito que a gente pode melhorar nossa colocação aí de top 5, entrar no top 3, essa é a minha meta. Eu quero ser campeão, claro, né? Mas como o Rude Boy falou, é muito difícil, mas não é impossível. E eu tô buscando justamente isso. Essa possibilidade de que não é impossível, eu tô buscando pra mim. E eu coloco sempre na minha cabeça de que eu posso e que eu vou conseguir. Eu vou chegar naquele palco, independente da colocação que eu tiver no final, eu vou chegar naquele palco e mostrar para os árbitros que eu estou ali para ser campeão. Então, é isso. Só agradecer a todos que estão fazendo parte dessa reta final. Sempre o Olímpia é um peso muito grande para qualquer atleta. Então, assim, qualquer competição que eu participe não vai chegar nem próximo do que é o Olímpia. Então, sempre em reta final, o Olímpia, para mim, é a competição que mais importante da minha vida, sempre vai ser. Então eu sempre vou dar meu máximo e pode ter certeza que eu não posso garantir nada, mas é a competição no qual eu nunca vou me dar o luxo de chegar mal, vai ser o Olímpico, porque é a competição mais importante da minha vida. Então é isso. Do clube isso agora. O Bruno Santos você já passou, mas um centímetro você chega no Rude Boy. Rude, preciso te agradecer, brigadão por ontem lá, cara. Eu não fiz nada, você é o melhor atleta da time. Obrigado. Melhor atleta da time, irmão. Você é o cara mais forçado, parabéns por entregar tudo pelo esporte, eu sei que você ama muito. E
parabéns pelo seu trabalho do Hélio, vocês são muito fera e eu admiro muito vocês, tá ligado, né? Muito obrigado, irmão. Eu te admiro, cara, demais. Tá maluco. Você merece tudo, Renato. Obrigado. E amanhã você vai brilhar, tá ligado? Se Deus quiser, vamos. Boa. Vamos junto nessa. Tá pronto pra vencer? Vamos, sempre. Com certeza. Esse moleque é muito fera. Foda, né? Com certeza. Cadê o Double Biceps? Bora. O clube isso é pra ir, ó. Toma. Toma. Olha no pico do bicicleta. Renato. Parabéns por tudo que você obrigado, representa, meu. Viu? Muito obrigado, cara. Você é mais que inspiração, você prova para todo mundo que é possível, não interessa as circunstâncias, você é um verdadeiro vencedor da vida. Se tem um campeão de todos nós, você é o cara, entendeu? Parabéns e amanhã brilha muito por todos nós. Pode deixar, irmão. Vamos lá para você representar, muito Darkness e todo o Brasil, tá bom? Vamos junto nessa. Bora. Renanzinho compete amanhã? Amanhã. Amanhã na 65 quilos, sofreu, mas batemos o Bantam, né? Batemos. Vi estrela, mas batemos. Tá ótimo. Quem disse que cego não vê estrela, né, Renan? Quem disse que cego não vê estrela? Vê, pô. Vê pra caramba ainda. Tá comendo bem já? Agora tá comendo? Já, agora estamos comendo. Acabando. Comeu bem hoje? Comi bem já. Fizemos 3 refeições aí, fica puxadinha, carboidrato, estamos puxando bem. É aquilo, né? A fase de restrição já foi, agora é só encher, descansar, manter a mente preparada, foco total, que amanhã é o grande dia. Vai dar bom. Vai representar como sempre representou muito bem. E a dificuldade é só para dar um gostinho de vitória maior. E o ano passado, né, a gente ficou triste, mas aconteceu que ele não veio 100%, né? Ele saiu do hospital em 20 dias e estava aqui. Hoje, independente do que qualquer coisa, a gente sabe que ele está no 100% dele. Então ele vai mostrar, e melhor ainda, né, que ele vai mostrar toda a evolução de menos de um ano de trabalho. Então isso que nós estamos muito felizes. E agradecer demais a Integral Médica, que eu cheguei só ontem, né, cara, e o Renan estava aqui com vocês, e o suporte que vocês deram, até me emocionando de falar eu, a mãe dele. É, correram atrás com ele, ele sofreu para bater o peso, mas estavam todos vocês aí apoiando, ajudando. Muito obrigado de coração a todos vocês mesmo. É isso. Boa sorte. Manda mensagem de positivas pro Renanzinho, representando a gente sempre bem. O Hélio fazendo um baita de um trabalho aí. Uma baita de uma parceria que a gente começou e hoje os dois fazem parte da nossa família, vem somando, segundo Olímpia competindo para cá, mesmo com tantas dificuldades, mostrando aí para nós e para todo mundo que está em casa que se você acredita, não importa a dificuldade que você tenha, a barreira que você tenha, acredita que você vai superar. É isso. É aquilo, né, cara? Assim, não é clichê nenhum, a gente fala dificuldade, todo mundo vai ter. Não importa, eu tenho, o Donaire tem, o Hélio tem, cada um tem sua dificuldade. E não importa qual seja. Eu falo que tem duas pessoas que são responsáveis por dizer se você pode ou não alcançar seu objetivo. Primeiro é você, segundo é você mesmo, não tem outra escolha. Se você dá o primeiro passo, como aqui, a gente conta sempre pessoas que estão ao nosso lado. Eu sempre falo, eu não estou junto de uma equipe, de um time apenas, de uma empresa. Eu estou junto de anjos que eu tenho certeza que Deus colocou na minha vida para agregar e somar valores. Como a gente falou, cara, há literalmente um ano atrás, eu estava no leito de UTI. Os médicos assustados com o meu quadro ali, uma infecção muito forte, acidose metabólica, insuficiência renal aguda. Ou seja, um ano depois, estamos aqui. Eu falo, já somos vencedores de estar aqui por aquilo que a gente já conseguiu deixar para trás. E agora é levantar a cabeça e seguir em frente, mostrando cada vez mais nosso trabalho, mostrando cada vez mais que é possível a gente alcançar nossos objetivos e sonhos da melhor maneira possível. Number one.